manhã desta quarta-feira, dia 1º, na Avenida Brasil, uma das avenidas principais do bairro. A vítima da noite de ontem foi uma mulher de aproximadamente 30 anos. Ela foi morta com pelo menos 15 tiros, efetuados por um homem que chegou no local com uma intenção: matar. A gente observa que existem dezenas de marcas de balas nas costas dele. Pelo menos, aparentemente, a camisa está crivada aqui, olha só, as costas do rapaz, crivada de balas, né? Tiros que foram disparados em direção a esse rapaz que estava dentro do carro. É um veículo tipo Corsa Classic, né? Com placas de Natal. Segundo a polícia, o crime de morte tem características claras de execução. O cenário do assassinato foi esta residência da rua João Miranda da Silva, em Felipe Camarão, Zona Oeste. O jovem que foi morto dentro de casa morava há 3 meses no local e trabalhava como cozinheiro. Apesar do trabalho que foi intensificado nos últimos dias, o número de acidentes praticamente dobrou com relação ao Réveillon do ano passado. Em 2012 para 2013, foram registrados 18 acidentes e 5 pessoas feridas. Já neste Réveillon, foram 32 acidentes e 24 pessoas feridas. No ar, mais um líder de audiência. Patrulha da Cidade. Boa tarde, Natal. Boa tarde, Rio Grande do Norte. Começando agora o Patrulha da Cidade. A partir de hoje, iniciam-se as férias de Ciro Robson Papinha. Vai curtir a família, vai descansar um pouco que ele merece durante 10 dias. A gente assume aqui a duríssima e, ao mesmo tempo, prazerosa missão de substituí-lo no Patrulha da Cidade, líder absoluto de audiência. Estamos no segundo dia do ano e já deu para perceber que muita coisa não vai mudar. Não adianta uma data no calendário se as autoridades políticas e públicas desse estado não mudarem também. Não vai adiantar mudar de 2013 para 2014 se as atitudes e as medidas não forem mudadas também. Somente no primeiro dia de ano, 8 homicídios registrados nesse estado. 8 homicídios no primeiro dia do ano. Depois a gente destrincha isso direitinho. Vamos à primeira reportagem de hoje. Uma mulher não identificada, a princípio, a priori, por informações iniciais, usuária de drogas, foi executada ontem à noite na cidade da Esperança, na frente de um bar, ali, logo na frente da rodoviária Nova. A matéria é de Sérgio Costa e ele conta essa história pra gente. O cenário da execução foi este: o complexo de bares em um dos pontos da Avenida Capitão Mor Gouveia, do bairro da cidade da Esperança. Por aqui, centenas de pessoas circulam diariamente, devido à proximidade do terminal rodoviário. E essa movimentação acaba atraindo também o crime. A vítima da noite de ontem foi uma mulher de aproximadamente 30 anos. Ela foi morta com pelo menos 15 tiros, efetuados por um homem que chegou no local com uma intenção: matar. A execução aconteceu por volta das 22 horas. A vítima, que foi identificada por populares com o nome de apenas Fabinha, estava aqui neste ponto, na frente deste bar, quando de repente um veículo tipo Corsa de cor vermelha se aproximou e parou aqui. Um homem vestido com um colete cinza e também de capuz, armado com uma pistola, disparou diversas vezes em direção à jovem. Ela ainda caiu aqui neste ponto. De acordo com informações de testemunhas que preferiram não gravar entrevista, o homem descarregou a pistola, entrou no carro novamente, saiu de dentro do veículo com uma outra arma e continuou a sequência de tiros em direção à vítima. Em seguida, ele chutou o corpo e saiu em disparada no veículo. A polícia ainda realizou diligências, mas nenhum suspeito foi encontrado. O assassinato foi testemunhado por muita gente, mas ninguém quer correr o risco de se comprometer com o fato. A suspeita é que Fabinha tenha sido morta em um acerto de contas por causa do tráfico que impera no local. É, o
nome dela é Fabinha, mas poderia se chamar Estatística. Estatística. Eu quero até pedir o pessoal da produção, dá uma entrada aí no site do ITEP, ver se já identificaram essa moça oficialmente, a Fabinha, pra gente dar o nome completo dela aqui. O crime foi ontem à tarde. Ver se o nome dela já tá constando na lista dos óbitos do ITEP. O nome dela era Fabinha, um apelido, mas poderia se chamar Estatística. Infelizmente, como eu falava no início do programa, se nada for feito nesse estado em relação à Polícia Civil, vamos continuar com o ridículo, ridículo, medíocre, vergonhoso e absurdo índice de 5% dos homicídios solucionados. Com muito otimismo, viu? Com muito otimismo. Queira Deus que o índice não caia a 3% ou a 0%, porque se depender das condições da Polícia Civil, tá bravo. Não tem estrutura, não tem viatura. Coloca as imagens da matéria de Sérgio aí enquanto eu comento. Ó, já chegou o nome dela aqui. Coloca as imagens da matéria enquanto eu falo. O nome dela é Eli Fábia. Pronto, está identificada. Eli Fábia Batista dos Santos, de 32 anos. Pessoas lá da redondeza e moradores e comerciantes diziam que ela era usuária de drogas. Provavelmente esse motivo do crime. Tá aí, cenário de mais um crime. Em frente à rodoviária nova, um local onde deveria haver um policiamento ostensivo, porque é por onde entra parte dos turistas que vem para essa cidade, é pela rodoviária? Ou estou errado? Não é pela rodoviária? Por onde chegam muitos dos turistas que vêm visitar a nossa capital a essa época do ano? Coloca de novo as imagens, porque eu quero observar uma outra coisa. Além de não ter policiamento, e que não pôde impedir a morte da Eli Fábia, vejam a sujeira e a imundície que fica ali na frente da cidade, da rodoviária da cidade, que é um dos portões de entradas da cidade. Coloca as imagens, por favor. É uma vergonha isso, velho. Ei, olha isso aí, a matéria era de homicídio, mas a gente acabou pegando isso aí. Fora a buraqueira, porque você andar na Capitão Morgouveia perto da rodoviária é participar de um rally. E aí a imundície, eu vou gritar de novo, porque só assim me escutam. Este é o cenário, esta imundície é uma das principais portas de entradas da nossa cidade. Porque tem gente que vem de Recife e vem de busão. Tem gente que vem de João Pessoa, vem de busão. Quem vem do interior visitar parente, vem de ônibus e encontra isso aí, ó. Essa imundície cebosa e com uma falta de policiamento absurda que fez com que a moça fosse assassinada no início e no final da tarde. Na calçada, em frente à rodoviária. É o caos. É o caos absoluto. Em São Gonçalo do Amarante, um jovem foi morto a tiros no conjunto Cidade das Rosas. É outro que tá esquecido. Aí dizem que eu falo demais. Se no bairro central de Cidade da Esperança, em frente à rodoviária, não tem uma viatura da PM, quem dirá em Cidade das Rosas, lá em São Gonçalo da... Ah, ali é que não entra viatura mesmo. Bota no ar. A nossa equipe de reportagem segue esta viatura da polícia. O destino dela é o conjunto Cidade das Rosas, em São Gonçalo do Amarante. A equipe está indo até lá para verificar a informação de um assassinato. Nós acompanhamos tudo. Nós chegamos aqui na rua Rosa Nívia, acompanhamos o pessoal da plantão Zona Norte. O delegado Jorge Lobo está conversando agora com os policiais militares do 11º Batalhão da Força Tática, que chegaram aqui e já entregaram também para o delegado um telefone e a chave deste veículo. As primeiras informações dão conta de que o homem que está morto, estendido aqui no solo, estava dentro do carro. Supostamente teria uma outra pessoa, mas ninguém conseguiu ver nada que pudesse, de repente, revelar detalhes para a polícia. Doutor Jorge, o senhor recebe aqui um celular, a chave do carro e agora o senhor vai tentar encontrar alguma informação precisa para começar a já anexar o seu relatório. Exatamente. Aqui está muito suspeita, né? Aparentemente, trata-se de uma execução. Agora, o que levou a essa execução é que nós vamos ter que descobrir. A gente observa que existem dezenas de marcas de balas nas costas dele. Pelo menos, aparentemente, a camisa está crivada aqui, olha só, as costas do rapaz, crivada de balas.
né? Tiros que foram disparados em direção a esse rapaz que estava dentro do carro. É um veículo tipo Corsa Classic, né? Com placas de Natal. A polícia está averiguando também se o veículo tem alguma queixa, tem alguma queixa de roubo ou não. Falar com o pessoal da Força Tática, que está aqui ao nosso lado. O carro não se encontra com queixa de furto e roubo. E quando a gente chegou no local, ele já se encontrava aí no chão estendido com essa quantidade de disparo nas costas. Alguém chegou a revelar para a polícia militar se alguém ouviu algum disparo de arma de fogo, coisa assim? Segundo populares, escutaram os disparos, mas no momento, até agora, não chegaram a ver quem foi. Em pouco tempo, a vítima foi identificada. Trata-se do jovem Luiz Felipe da Silva, de 23 anos. Segundo este documento, apresentado pelos policiais militares, a vítima foi presa há 2 meses por porte ilegal de arma. Estatística. Luiz Felipe da Silva, vulgo, numerinho no boletim do ITEP. Tem mandado de prisão, tem bronca na polícia, não é? Vai virar estatística. Se gente de bem que morre, o povo aqui já não investiga, imagine gente complicada que já foi preso. Duvideodó. Duvideodó se alguém for preso por esse crime. Não vai nunca. Não vai nunca no Brasil. As coisas aqui no Rio Grande do Norte são assim. É o único estado do país que não só não coíbe os homicídios, como incentiva. O Rio Grande do Norte, ele premia, pronto, ele medalha, ele congratula quem comete homicídio. Venha para o Rio Grande do Norte, aqui você pode matar, vem! É isso que acontece aqui, não acontece nada. O delegado que atendeu a ocorrência, Dr. Jorge Lobo, nosso amigo, irmão da Juliana Lobo, informou que na hora do crime o jovem estava com uma mala cheia de dinheiro, danou-se, e que foi saqueado após o homicídio. A polícia acredita ainda que o dinheiro seja fruto do tráfico de drogas, já que ele era suspeito de envolvimento com esse e outros crimes. Mais uma. Em Felipe Camarão, pegue-lhe morte em 2014. Felipe Camarão, na tarde de ontem, corpo de um cozinheiro foi encontrado dentro de casa. Em Felipe Camarão, vizinhos ouviram os disparos e chamaram a polícia, que encontrou a vítima já sem vida. Vários tiros foram disparados na cabeça do rapaz, que foi encontrado morto dentro de casa. Cozinheiro, sei nem o nome dele, mas já vou apelidar. Estatística da Silva, bota na tela. Segundo a polícia, o crime de morte tem características claras de execução. O cenário do assassinato foi esta residência, da rua João Miranda da Silva, em Felipe Camarão, Zona Oeste. O jovem que foi morto dentro de casa morava há 3 meses no local e trabalhava como cozinheiro. Foram os moradores da rua que por volta das 10 horas da manhã ouviram disparos de arma de fogo. Imediatamente ligaram para o 190, para a Polícia Militar. Os policiais do 9º Batalhão vieram até o local, entraram aqui nesta casa e constataram que realmente existia alguém baleado e morto aqui dentro. Trata-se de um jovem de aproximadamente 20 anos que caiu exatamente aqui, na porta deste quarto. Ele apresenta um ferimento grave na cabeça, possivelmente um tiro, que foi efetuado por uma pessoa ainda desconhecida pela polícia. No interior da casa dá para se observar alguns detalhes que certamente a Polícia Civil irá usar com as suas investigações. O material aqui possivelmente usado em rituais espirituais. Não se sabe ainda qual o motivo que esse material realmente está aqui no interior da casa. Giovanni Bondade da Silva teria chegado em casa nesta motocicleta logo no início desta manhã. Trata-se de um mistério, né? O pessoal realmente não sabe o que levou esse cidadão a cometer esse crime, né? É, o ano começou violento. Daqui a pouco você vai ver. Daqui a pouco você vai ver. Aqui no Patrulha, 6 pessoas de uma mesma família foram afogadas na Praia do Meio. 6 pessoas da mesma família. Graças a Deus foram salvos por bombeiros e surfistas. E foi agora há pouco, nossa equipe já está lá. Creio eu que em primeira mão.